Então, vamos começar mais esse vídeo e eu vou começar pela base dele. A base dele é uma base que, na verdade, eu só vou modular ela aqui, porque, na verdade, ela vai encaixada em outro lugar. Então, aqui, ó, eu preciso simplesmente só estruturar essa parte. As laterais, as abinhas. Então, já vou colar as abinhas aqui. E subir as paredes. Ó, ele vai ficar assim. A parte de dentro aqui a gente vai dobrar também. Então, ele fica assim e assim. Vou fazer a marcação dele, ó. Toma muito cuidado para não rasgar, ó. Ele vai ficar desse jeitinho aqui. Esse aqui é o berço. Agora, a gente vai pegar a parte da tampa, que é uma carteirinha básica, né? Clássica de Kit Kat. Dobrei, fiz a marcação e agora eu vou estampar toda essa parte. Então, eu vou ver onde vai ser a minha frente e vou colar já e vou estampar com douradinho de lame pote. Em cima do dourado, eu vou pôr o vermelho. Na lateral também vou pôr douradinho. Para dar um tchan aqui. Na parte de dentro da tampa também, vai vir coladinho aqui. Douradinho. Esse é bem simples de fazer, né? Dá para fazer em grande quantidade aí. Oferecer para lojista. Presentear os clientes. E também vou colocar aqui, ó, já a mensagem com a estampinha. Então, essa aqui é a parte de dentro, tá? E essa aqui, a parte de fora. Agora, a gente vai fazer o nosso visor shake. E para isso, deixa eu só fixar aqui. Eu tenho aqui uma moldurinha feita com fita banana e papel, tá? Então, tenho que tirar a películazinha aqui, ó. E aí, eu vou acertar ela exatamente nessa lateral. Aqui dentro, eu vou pôr o shakerzinho.
E vou pôr um pouquinho de branquinho também. Eu tô pondo só glitter flocado, tá, gente? Não tô pondo pérola, não. Somente glitter flocado. E agora eu vou vir aqui cobrindo essa moldurinha. E colando. Então, moldurinha feita, agora é hora da gente fazer o quê? Fazer a parte da decoração aqui de cima. Então, eu já vou vir preparando essa decoração, que vai ser o cintinho do Papai Noel, né? Como a gente tá trabalhando toda a nossa coleção em cima disso, aqui vai um cintinho. Super fofo. E aqui a gente vem com as outras partes do cintinho. Que é a fivelinha, que dá todo o charme. E as argolinhas, como se o cinto tivesse sido presinho aqui. Olha como vai ficar, tá vendo? Vou até bater aqui pro glitter grudar. Então, isso aqui é a nossa tampa. E essa base verde, ela vai colada exatamente aqui nesta dobrinha, tá vendo? Vai ficar uma carteirinha. Então, eu já vou vir aqui. E vou começar a colar ela aqui também. Posicionar para colar. E aí, se quiser, pode até subir essa partezinha aqui pra apertar bem a nossa lateral, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, porque aí você vai fixar ela bem perfeitinha, ó. Aí depois você volta ela pro lugar. Agora a gente pode voltá-la pro lugar. Isso aqui, gente, é só uma base apoio, ó. Pro nosso Kit Kat, tá? Então, isso aqui vai servir como um apoiozinho pro Kit Kat, que a gente vai trabalhar agora. Então, vamos lá. Para ele, eu peguei um Kit Kat e imprimi num papel fotográfico, adesivo, tá? É um Feliz Natal, uma estampinha natalina que combine. E aí, a gente vai usar esse exatamente aqui, como um passantezinho. Então, como que vai ser? Ó, eu vou centralizar essa parte aqui. Vou verificar se tá centralizado. Vou esticar bem direitinho e vim colando. Ele vai ficar exatamente assim, ó. E o chocolate sai pela lateral, tá vendo? Ele não tá colado.
E aí, eu vou encaixar ele perfeitamente aqui dentro. Então, tem que ser com muito cuidadinho, ó. Abra bem os buraquinhos para não rasgar. E a gente vai colocá-lo aqui, que ele entra perfeitamente, tá? No caso do buraquinho, no caso do encaixe, ó. Só vai com cautela para não rasgar as laterais. E ele vai ficar aqui assim, com a tampinha fechadinha, ó. Ele fica certinho e tá pronto a nossa caixinha, carteirinha para um Kit Kat. Gente, conta pra mim o que vocês acharam. Aqui você pode amarrar uma fita, colocar num saquinho, né? Fica a critério de vocês. Mas eu tô apaixonada. E se quiser também, pode colar essa lateral aqui, ó. Pra ela não abrir toda. Vou até colar aqui com vocês, pra vocês verem, ó. Aqui assim, tá? E aí, ele vai abrir somente a tampinha mesmo, a lateral não vai cair. Então, fica bem a critério daquilo que vocês desejam fazer aí. E aí, quando usar a cola, não esquece que vai precisar deixar um tempinho colando, para não correr o risco de ficar fora do lugar. Mas, ó, só para vocês entenderem. Gostaram? Então, bora praticar!